Moçada, estão me ouvindo? Nós vamos fazer um pequeno teste aqui, ó, só para ver se está tudo funcionando bem, para a gente não perder. Moçada, meu nome está aqui no quadro, ó, Padovani, tá? Eu vim para ver com vocês uma tal de PA, para quem é mais íntimo, né? Progressão aritmética. Eu acho que você já viu isso alguma vez, em algum lugar, algum ano, você já trabalhou com PA. Então tem um monte de coisa que eu vou falar aqui que não é novidade mais para você. Tem um monte de coisa que eu vou falar aqui que você já ouviu falar pelo menos uma vez na vida. Nós vamos dar uma recordada, vamos ver uns exercícios de Enem, né? Eu estou supondo que você já recebeu uma folhinha aí, já foi postada uma folhinha aí. E nessa folhinha você vai ver alguns exercícios que eu vou fazer na aula de hoje. Certinho? Agora, para isso, eu precisava de um pouquinho de atenção sua, porque a teoria que eu vou dar disso não é tão simplória, não. Você vai acostumar com ela, você vai dar uma olhada nela, anotar se for possível, porque eu acho, né, particularmente, eu acho que quanto mais você anota, mais você aprende. Então, mesmo se você já viu, você tem anotado, está na folha, o resumo está aí, anota de novo. Então, o seu serviço vai ser anotar. Pega um caderninho, provavelmente você tem um aí pertinho de você, né? Pega um lápis, uma caneta, sei lá como é que você gosta, e vai anotando o que que você tem que anotar. Certinho? Então vamos começar do começo. Primeiro, eu quero que você lembre o seguinte: eu vou anotar para você aquilo que eu acho que é essencial. Fala para os meninos que a sua atividade já está no aplicativo. Quem quiser pegar lá, tá na sua lista, já pode pegar Tá. coisa aí. Viu, gente? A atividade já está no aplicativo e eu vou precisar dela daqui a pouquinho. Por enquanto, não. Por enquanto, eu vou dar uma teoria ainda, né? Por enquanto, eu vou te contar uns detalhezinhos aqui, mas você pode ir no aplicativo e baixar a lista com os exercícios. São 10 exercícios e mais um pouquinho de teoria. Então, tem coisa que não está lá. Eu pus lá o essencial. Aí você vai anotar, como eu disse, né, para você entender o que eu quero. Então, primeiro, você vai anotar para mim assim, ó, sucessões aritméticas.
certo? Aliás, sucessões de números reais. Então você vai pôr assim para mim, ó. Sequência, certinho? E dentro da sequência você vai colocar assim, ó, A1, A2, A3, reticências, AN e continua. Aí eu te pergunto, quem são esses rapazes aí? Qualquer número que você estiver imaginando, não interessa qual não, tá? Eu quero que você entenda que eu estou te falando uma sequência qualquer, uma sequência que você vai usar para você falar sobre uma PA, por exemplo, ou uma PG, por exemplo. Mas essa aqui, ela não tem uma definição completa, não. Então você vai anotar o que dela? Vai anotar assim, por exemplo, né? Sequência formada pelos números 2, 7, menos 5, um tal de pi, eu não sei se eu vou falar dele, né? Raiz de 2 e mais um monte de gente para frente. Então o que que eu quero que você entenda? Sequência. Sequência é um atrás do outro. Entendeu aí? Sequência um atrás do outro. Agora, numérica. Por quê? Porque só tem número. Então, sequência numérica é isso aí. Certinho? Agora, quando a sequência tiver uma lei de formação bem definida, que é o que nós vamos fazer, aí eu dou um nome especial para ela. Certinho? Por exemplo, essa aqui eu chutei. Essa aqui eu pus o valor que eu queria. Certo? Agora, eu vou te contar uma que tem uma certa lei de formação. Você vai dizer assim, AN mais 1 é igual a N dividido por 2, por exemplo. Certinho? Aí, como é que funciona isso aqui? Muito simples. N é a posição que o termo ocupa. Tem gente que fica brincando com os números que estão aqui, né? 1 é o primeiro termo, é a posição dele. 2 é o segundo termo. 3 é o terceiro termo e assim por diante. Então aqui, ó, quando eu for calcular cada um deles, eu jogo um valor para N. Certo? Eu vou até dar uma mudadinha aqui, ó. Vou pôr só N sobre 2 para ficar mais fácil você fazer as contas. Ó. Vem comigo. Quem seria o A1 mais 1? Seria 1 sobre 2. Quem seria o A2 mais 1? No caso, seria 2 sobre 2. Quem seria o A3 mais 1? Ele seria 3 sobre 2. Faz conta para mim. Essa não tem que fazer, não. Faz conta para mim. Essa dá 1. Faz conta para mim. Essa também você não vai fazer, não. É 3 sobre 2 do mesmo jeito. Certinho? Então, dependendo da lei de formação que eu vou te dar, e eu vou te dar, ela tem um nome. Mais especificamente, para nós vamos trabalhar com a tal de progressão aritmética. Eu vou te contar ela agora mesmo aqui, tá? Mas pode ter qualquer nome. Inclusive, para quem gosta, né? Progressão aritmética não é a única. Progressão geométrica não são só essas duas. Tem uma tal de progressão harmônica, certo? Tem sequência de Fibonacci. Eu não vou estudar nenhuma dessas, não, mas só para você saber que elas existem. Porque tem gente que acha que tudo está resumido a PA e PG. E não é. Certo? Eu posso dar uma outra progressão que não tem nada a ver com a PA ou com a PG. Tudo bem? Agora, na PA, qual vai ser a lei de formação? Então, se você já tiver com a folha na mão, você pode olhar lá. Eu coloquei nela assim, ó. Progressão aritmética é uma sequência de números reais, certo? Mas que segue uma lei de formação específica que está aí. Tudo bem? Então, é uma sequência igual a essa? É, normal. É uma sequência igualzinha a qualquer outra sequência. O que que muda nela que eu quero que você anote? Anota aí. A lei de formação vai ser dada por A, N mais 1. É igual a AN mais R. Deixa jeito aqui, ó. Bom, vamos entender o que está escrito, né? Porque saber o que está escrito é muito importante. Você precisa saber, porque senão depois dá problema para você entender quem eu quero e quem eu não quero. Então, aqui, ó, a gente tem mania de colocar A para o termo, certo? Agora, esse N mais 1 e esse N, olha para cá para você ver, ó. Esses dois aqui, ó, indica a posição que o elemento está. Por exemplo, já está até anotado, mas você pode confirmar. N mais 1 indica o próximo elemento, o posterior. E N indica
O anterior indica o elemento que nós estamos trabalhando. Então, aqui lê-se assim, ó. Tá vendo? Eu vou ler. O termo posterior, tá vendo? É igual ao termo anterior, ou seja, o termo que nós estamos trabalhando, mais um tal de R. Querido, esse R aí é problema para nós, hein? Esse R, eu chamo ele de razão. Razão constante da PA. Então, eu tenho que saber que toda PA tem uma razão constante, só para aquela PA. Então, esse número que está sendo somado aí, né, indica a razão dessa progressão. Certinho? Só para matar a curiosidade, hein? Só para matar a curiosidade. Teve um rapaz que falou assim, ó, o alimento cresce em PA e a população cresce em PG. O que ele quis dizer com isso? Ele quis dizer que a progressão aritmética cresce mais devagar do que a progressão geométrica. Ele quis dizer que o alimento vai crescendo, mas as pessoas vão crescendo muito mais do que os alimentos. Isso quer dizer que logo, logo vai ter gente passando fome. Certo? Isso quer dizer que logo, logo vai ter pouco alimento para muita gente. Sabe por quê? É porque na PA, fica olhando, ó. Tá olhando? Na PA eu somo. Entendeu? Falei? Na PA eu só vou adicionando. E na PG, que eu não vou falar hoje, vou falar na semana que vem, a gente multiplica. Se você multiplica, ela aumenta numa razão muito maior. Agora, eu não sei se você tem acompanhado algumas reportagens por aí, né? Mas tá em uso. Tem um monte de gente falando assim, ó, a curva que caracteriza o COVID-19, né? Tá em PG. Sabe o que quer dizer isso? Que ele cresce exponencialmente, muito grande, que ele fica enorme. Então, para quem queria uma utilidade, né, prática para estudar matemática, ou mesmo as curvas que formam PG, que não vai ser hoje, né, eles usaram a PG como modelo para você saber como é que ela cresce. Tá? Então, aquela curva que vocês já viram demais em algumas reportagens por aí, é exatamente o crescimento de uma PG, que não é o nosso caso de hoje. Hoje não vamos ver a PA. Vou repetir, porque tem gente que não ouviu, tem gente que foi dormindo na hora que eu falo, ó, termo posterior, termo anterior e razão constante. Certinho? Bom, vamos dar um exemplo disso aqui, porque senão fica muito vago. Vamos supor que o A1 vale 3 e a razão vale 2. Só para ter certeza que você está me acompanhando, hein? Você sabe qual a localização desse A1? Sabe, né? Ele é o primeiro termo. Como o próprio nome está dizendo, A1, né? A1, primeiro termo. Ele está logo no começo. Agora, o que vai acontecer para obter o próximo termo? Você vai somar essa razão 2. Então, eu vou escrever aqui. Se você achar que está difícil, você vai me falando. O primeiro termo é o 3. Está acompanhando? O próximo termo, você vai somar 2 a ele. Faz a conta para mim, não erra não. 3 mais 2 vai dar uns quantos, hein? 5. Algum problema aí? Alguma dúvida? Não. Certo? O próximo termo agora é 5. Se o próximo termo é 5, é porque o próximo que eu vou calcular, eu vou somar esse 2 aqui, ó. Me conta. Se eu vou somar esse 2 aqui, o 5 vai virar quanto? 7. Gente, eu só estou somando um termo constante. Nome dele? Razão. Razão constante. Então, vou falar de novo. Você quer calcular o próximo termo aqui, ó? Fica olhando. O próximo termo vai ser esse 7 que já está aqui. Está olhando ele? Mais 2. Então, aqui, ó, vai ser 9. Última chance, hein? Não vou fazer isso mais não, viu? 9. Se eu somar 2 a ele, vai dar 11. Então, se você reparou direitinho, eu acabei de construir uma progressão aritmética. Certo? Para quem não viu, eu faço de novo. Ó, comecei com 3, porque o exercício falou que era 3. Você não precisa ficar procurando A1 normalmente a gente dá, senão você não tem base para começar. Aí depois a razão é somar 2 a cada termo. Faz a conta aí para você ver. Ó. 3 mais 2 vai dar 5. Prestando atenção, ó. 5 mais 2 vai dar 7. Vai para cá para você ver, ó.
7 mais 2 vai dar 9. Fica olhando, hein? 9 mais 2 vai dar 11. E assim por diante. Presta atenção, porque eu vou dar outro exemplo que você precisa entender com carinho, amor e devoção. Fica olhando. O A1 vai valer 5. E a razão vai valer menos 3. Certinho? Cuidado, hein? Eu estou supondo que você está anotando, viu? Porque esses exemplos aqui, ó, não tem naquela folha, não. Aquela folha eu coloquei assim um resumo da teoria. Muito pouquinho, muita coisinha só da teoria. Só para você saber que existe. Agora, os exemplos que eu estou usando, você tem que anotar. Vamos ver se você entendeu como é que monta PA aqui. Vem cá. O primeiro termo foi dado, ele é 5. Eu não sei se você prestou atenção a hora que eu fiz o anterior, mas eu somei a razão, né? Eu vou estar somando a razão de novo. Só que agora a razão é um número... Fala aí, ó. Negativo. Se ele é um número negativo, ao invés de somar, eu vou subtrair. Você vê? 5 menos 3 vai dar 2. Tudo bem? Depois, 2 menos 3 vai dar... Fala aí. Menos 1. Tudo bem? E depois, o menos 1 menos 3 vai virar menos 4. E por último, né, o menos 4 menos 3 vai dar menos 7. Querido, eu coloquei só 5 termos porque eu quis, certo? Só estou te dando um exemplo, uma demonstração de como ela é. Se você tiver afim de fazer uns 15 termos aqui, pode fazer. Continua. Ah, eu estou afim de fazer 100 termos. Faz. Não tem problema, não. Eu acho bobagem. Eu acho que só com esses 5 aqui que eu coloquei, dá para você notar que tipo de progressão de aritmética é. Ô, moçada, você precisa me ajudar. Vem cá. Tem uma diferença gritante entre as duas. Tem uma diferença que você olhando assim, só de olhar, você já sabe que elas são diferentes. Você notou qual que é a diferença? A diferença é assim, ó. Essa aqui, ó. Ela vai aumentando. Você viu? Essa aqui, olha para essa aqui, você viu? Ela vai diminuindo. Essa aqui é aumentante. Essa aqui é diminuinte. Na verdade, o nome não é esse não, né? O nome é falar que essa aqui, escuta. Crescente. Falei certinho? E essa aqui, ó. Como é que você diria ela, hein? Decrescente. Moçada, isso não está na folha. Isso aí é você que tem que anotar, é você que tem que colocar. Então, vou falar de novo, tem um pessoal que não está prestando atenção, né? Crescente, põe aí, decrescente. Gente, eu estou falando de uma classificação da PA. Eu estou classificando a PA, certo? Então, você vai pôr ela crescente e decrescente. Agora, o principal. Agora, a pergunta que dói. Por quê? Você não viu, não? A razão nessa aqui, olha para cá para você ver, ó. Tá vendo? É positiva. Gente, vocês têm que anotar esse trem, senão depois vocês não vão lembrar, não. E a razão aqui, ó, olha para cá para você ver, ó. Negativa. Então, quando a razão é positiva, o que ela faz? Ela cresce. Quando a razão é negativa, o que ela faz? Decresce. Quando a razão é positiva, ela aumenta. Ela é aumentante. E quando a razão é negativa, ela é diminuinte. Certinho? Alguma dúvida? Bom, vamos lá. Vamos mais. Engraçado. Eu fiz uma PA com a razão mais 2 e uma PA com a razão menos 3. Aí você deve estar se perguntando assim, né? Vou dar um terceiro e último exemplo aqui, ó. Você deve estar se perguntando assim, ó. E se o A1 for 10... e a razão por zero? Bom, assim como a lei de formação manda, você vai somar a razão. Estou vendo aí, ó? Aqui, ó, é zero, você vai somar a razão. Certo? Então, aqui vai ficar assim, ó. A PA vai ser formada por... Você vem? Me ajuda? Começa com 10, que é o primeiro termo, que eu falei que tinha importância. Aí você sabe quanto você vai somar aqui? Zero. Na hora que você somar 0, adivinha quanto vai dar? 10. E agora? E agora? Agora você soma mais 0. Se você somar mais 0, quanto ela vai dar, hein? 10. Aí agora? Agora você soma mais 0, vai dar 10. Mas isso aí é uma PA? É. Ela serve de
Cada termo é calculado a partir do anterior mais a razão que eu falei que é zero. Agora, você teria coragem de falar que ela é crescente? Acho que não, né? Você teria coragem de falar que ela é do tipo decrescente? Ela diminui? Também acho que não, né? Então, qual é o nome que você iria dar para ela, hein? Cuidado, hein? O nome dela é bem especial. Ela é chamada de PA estacionária ou PA estacionada. Certo? Então, o fato da razão ser zero indica que ela cresce? Não. Indica que ela decresce? Não. Indica que ela fica, escuta, constante. Se ela fica constante, ela é estacionária. Ela é estacionada. Tudo bem? Eu não vi muito sentido em calcular alguma coisa dessa PA, não, né? Mas vai que, se aparecer, né? Você sabe exatamente o que fazer. Certinho? Bom, presta atenção que nós vamos fazer tudo de novo. Só que agora nós vamos fazer literal. Eu fiz com número, fiz com razão positiva, fiz com razão negativa, até razão zero eu fiz. Só que agora nós vamos fazer com letra. Então nós vamos de novo, vamos de novo. Você vai dizer que existe uma PA, tudo bem? O termo inicial é o A1, que você não sabe quem é. O próximo termo eu vou chamar de A2, igual eu fiz lá atrás. O próximo termo A3 e o próximo termo A4. E tem um monte de gente aqui para frente. Agora presta atenção no que eu vou fazer. Para obter cada termo, você está prestando atenção? Cada termo, eu vou somar o que a gente chama de razão. Então o primeiro termo é o A1, isso aqui não tem que fazer nada. Agora, para calcular o próximo termo, escutem, você vai pegar o A1 e somar nele R. Pronto. Aí o segundo termo. Alguma dúvida? Agora, para calcular o próximo termo, que agora é o terceiro termo, hein? Agora é o terceiro termo. O terceiro termo. Obrigado. O terceiro termo, você vai pegar o anterior, que no caso é o A2, que eu escrevi como sendo A1 mais R, e somar outro R. Então aqui, ó, fica olhando, hein? Vai ficar A1 mais 2R. Pronto. Aí o próximo, você pega o A3, que no caso é A1 mais 2R, e vai somar mais R. Então aqui vai ficar A1 mais 3R. Certinho? Eu não sei se você viu, né? Mas parece que o trem aqui vai indo de vento em popa, né? Aqui ficou 1R. Tá olhando? Aqui ficou 2Rs. Vai pra cá pra você ver, ó. 3Rs. E o próximo, você acha que vai ser quanto? Isso, 4R. E o próximo, 5R. O meu problema é que eu vou precisar determinar isso aqui lá pra frente. Eu vou precisar saber disso aqui lá na frente. E como é que eu vou fazer para ser lá na frente? Querido, você reparou que cada um dos termos, olha para cá, ó, cada um dos termos, olha, depende do A1. Falei errado? Depende do R, vai melhor. Tá certo? E depende de eu somar isso porque é aritmético. Agora, você precisa me ajudar. Agora você precisa fazer comigo. Esse aqui é o A2, não é? O A2, o coeficiente de R é 1. Esse aqui é o A3, ó. Dá uma olhadinha na cara dele, ó. A3, ó. O coeficiente de R nele é 2. Você está me acompanhando? Aqui é o A4, olha o A4, ó. Tá vendo? A4? O coeficiente de R é 3. Vamos ver se é bom nesse trem, você está me enrolando, hein? Quando eu chegar lá no décimo termo, o coeficiente do R vai ser quanto? 9. Se você estiver no vigésimo termo, aí o cara que acompanha o R aqui, o coeficiente dele, o cara que multiplica, é 19. Ah, então ele sempre vai ser um a menos? Isso. Com isso, você vai montar uma regrinha para mim assim, ó. A, N mais 1, desculpe, A N mais 1 foi só lá no começo. A N mais N menos 1 vezes R. Para a moçada que gosta de nome, tem um pessoal que adora nome. Qual é nome? Essa aqui é a fórmula do termo geral da progressão aritmética dada pelo professor Padovani. Certo? Então, essa aqui é a fórmula do termo geral
Tudo bem? Da progressão aritmética dada pelo professor Padovani. Cuidado, hein? Quando eu falo fórmula do termo geral, ela é muito usada. Então, tem fórmula do termo geral da PA, da PG, certo? De um monte de outras coisas que nós não vamos estudar hoje, nós vamos estudar a PA. Eu acho que você tem esse rapaz aqui, ó, escrito na sua folha. Mas mesmo assim, eu quero que você anote. Você vai anotar? Anote aí para mim, por favor. Anota. Aqui você vai escrever assim, ó, termo qualquer. Eu falei termo geral? Não falei não? Se eu falei termo geral, é um termo qualquer. Termo qualquer é qual termo? Eu te conto. Qualquer termo. Ah, eu quero calcular o A10. Opa! Ah, eu quero calcular o A15. Sem problema. Posso calcular o A100? Pode calcular qualquer termo, como eu falei. É um termo qualquer. Esse A1 aqui, ó, coloca aí. Ele é o primeiro termo da progressão aritmética. Então, A1 é o primeiro termo da progressão aritmética. Esse R, nós já comentamos dele, hein? Esse R não tem muita novidade, não, hein? Você já anotou ele umas 10 vezes, vai anotar de novo. Aí, ele é a razão constante da progressão aritmética. Eu não sei se você anotou, mas eu estou fazendo questão de falar que é da progressão aritmética, você lembrar que nós estamos vendo progressão aritmética. Porque quando chegar em progressão geométrica, esse cara aqui não vai ser R mais, não. Tá? Ele vai ter um outro nome, vai ter uma outra letra representativa. Certinho? Tá. E esse N, anota o N para mim. Anota o N. O N significa número de termos ou posição do termo. Número de termos ou posição do termo. Bom, alguém perguntou para mim o seguinte: como é que calcula o segundo termo? Muito simples. Diz aqui, ó, na prática, né, que eu vou somar a razão constante. Fico olhando que eu vou somar aqui para você ver, ó, 3. A razão é 2, 3 mais 2 é 5. Fico olhando, ó, 7, a razão é 2? Aliás, 5, né? A razão é 2? 5 mais 2, 7. Você prestou atenção? Aqui 7 mais 2 dá 9. Vou fazer de novo. Só que agora eu vou fazer literal. Aqui, ó, está escrito A1. Fica olhando, hein? Para achar o próximo termo, que no caso é o A2, vai ser pegar esse A1 e somar com R. Então é A1 mais R. Para calcular o próximo, fica olhando, olha para cá, ó, A1 mais R mais R. Então vai dar A1 mais 2R. A1 mais R mais R. A1 mais 2R. Tudo bem? Agora, para quem não percebeu, eu vou continuar. Se aqui é R, aqui é 2R. Se aqui é 2R, aqui é 3R. Se aqui é 3R, o próximo é quanto? 4R. E o próximo? 5R. E o próximo? 6R. E vai somando R até chegar onde você quer. Certinho? Então, eu não entendi bem a pergunta, mas a pergunta é mais ou menos assim: como é que calculo o A2? O A2 é pegar o A1 e somar R. Certo? Como é que calculo o A7? O A7 é pegar o A6 e somar R. Como é que calculo o A10? É pegar o A9 e somar R. E assim por diante. Então, o que você faz é sempre pegar o anterior e somar R. Eu vou pedir um favor para vocês. Quando vocês mandarem uma dúvida assim, logo em seguida, que eu acabar de explicar, você fala assim: ok, entendi. Ok, não entendi. Ok, você é bobo. Entendeu? Qualquer coisa. Não, não manda essa última, não. Essa última eu estava brincando, tá? Você manda uma das duas falando assim: entendi ou não entendi. Porque se você não entendeu, eu vou explicar de novo. De uma outra maneira. Eu vou tentar explicar de novo de uma outra maneira. Certo? Então, eu não sei quem foi que mandou a dúvida, mas faz favor para mim. Oi? Pois é, mas ela entendeu ou não entendeu? A minha dúvida é: você entendeu ou não entendeu? Pois é, então, a hora que você for responder aí, por favor, logo em seguida que eu acabar de explicar, você fala assim: entendi. Então, você fala assim: não entendi. Eu vou explicar de novo. Certo? Até você entender. Tudo bem? Não esquece disso. Manda para mim. Manda para mim.
Querido, vamos tentar aqui de novo. Vamos dar um geral, porque eu estou quase acabando PA. PA, beleza. PA é uma coisa muito simples, é uma coisa que você não tem aonde ter muita dúvida. Na hora que a gente entrar no exercício, é que vai aparecer alguma dúvida, mas a teoria dela não vai mudar mais, não. Então tá aqui, ó, fórmula do termo geral. Para quem vai anotar, para que que ela serve? Para calcular qualquer termo. Você está a fim de calcular o A10? Aqui, ó. Ah, eu quero calcular o A100. Está aqui. Você quer ver um negócio engraçado? Eu te dei. Essa aqui eu não vou olhar, não. Vou olhar só essas duas aqui, ó. Eu te dei duas PAs aqui e fui até o A5. Até o A5, eu fiz no mãozão, você não achou ruim. Agora, se eu chegar aqui para você, ó, pode ser nessa ou nessa, tanto faz, e pedir para você calcular o A101, vou fazer lá, ó, vou apagar lá, ó. Se eu pedir para você calcular o A101, fica olhando, hein? Quero calcular o A101. Vamos pôr para aquela primeira lá. Certo? Você tem duas opções. Aí você escolhe qual que vai ficar melhor. A primeira é você continuar aqui, ó, até chegar no 101. Não foi legal essa minha ideia, não, né? Se eu continuar aqui até chegar no 101, vai demorar. Segunda vez é essa aqui, ó. Segunda chance é essa aqui, ó. Você joga direto na fórmula. Me conta. Gente, engraçado que eu falo os treinos depois que eu penso no assunto, né? Fórmula quer dizer que não muda mais. Fórmula quer dizer que desse jeito que ela tá, é o jeito que eu vou usar. Fórmula quer dizer que cada um desses caras não muda mais. Eu pedi para você anotar aqui, ó, fórmula do termo geral, se não muda mais, que é um termo qualquer. Aqui o A1 é o primeiro termo da sequência, isso não muda mais. Esse N é um número de termos. Para esse exercício aí, vale 101. E esse R também é constante. Vamos usar os dados do exercício, ó. Eu tenho o A1 e o R. Como é que fica o A101? Vou escrever aqui, ó. Ele é o A1 mais 101 menos 1 vezes a razão. Moçada, se você não olhar, fica ruim. A1, tá lá o A1, ó. Mais, tá lá, ó. O N que é 101 menos 1 vezes a razão. Professor, eu já substituí o A1 e o R. Que bom para você, ué. Olha, eu fico feliz. Certo? Mas eu vou fazer devagarzinho para você poder entender. Se você não entender, você me fala. Agora sim eu vou substituir, vem. A 101 é igual. Fala aí pra mim quanto que é o A1. Tá escrito lá, ó. Pode olhar, ó. 3 mais 101 menos 1 dá uns quanto, hein? 100. Não é não? Vezes a razão que é 2. Tá aí. Agora é só fazer conta. Certo? E conta, você vai me desculpar, mas aí já é um problema seu. Você tem que se virar com a conta. Quer ver aqui, ó? 3 mais 100 dá 103, né? Ah, primeiro não faz a soma, não, né? Primeiro faz é o quê, hein? Produto. Moçada, essas coisinhas, esse detalhezinho, você aprende quando você está fazendo, sei lá, sexto ano, sétimo ano, mas é lá atrás. É coisa do seu dia a dia que não pode mudar. É coisa que você já vem trabalhando há muito tempo. Então aqui, não é porque o mais está na frente que você vai fazer 100 mais, 3 mais 100, não. Você vai fazer primeiro 100 vezes 2, faz a conta para você ver. Dá 200. 200 mais 3 vai dar 203. Então, o A101 é igual a 203. Moçada, eu vou falar de novo, porque tem um pessoal que não presta atenção no que eu estou falando. É ruim por causa disso. Você está prestando atenção? Se eu continuar, depois do 11, 13, depois do 13, 16, se eu continuar, eu vou acabar chegando naquele valor lá. Problema. Você acha que vai demorar ou vai ser rápido? É, vai demorar bastante, né? Para isso, o uso da fórmula. Então, entenda bem. Quando eu peço você calcular um termo qualquer, você dá conta de fazer. Eu me lembro que uma vez eu dei uma prova no primeiro ano, que esse conteúdo é primeiro ano, né? E eu pedi 50 termos. Sabe o que o coleguinha fez? Ele encheu a prova. Falou um por um, até chegar onde ele queria. Pronto, acabou. Acertou? Acertou. Dei a nota para ele? Dei a nota para ele. Mas ele correu um risco muito sério de ter errado.
certo? Com a fórmula, a sua chance de errar é bem menor. Mas você pode escrever todo mundo, um por um, todo mundo, até acabar. Eu acho que você vai perder tempo. Eu acho que você não deveria fazer isso. Para isso que a gente aprende a mexer com essa fórmula de PA. Tudo bem? Alguma dúvida? Bom. Professor. E aí? Cafézinho? Bom? Cafézinho? Eu prefiro um leite. Leite? É, porque senão eu fico mais preto. Vou deixar aqui então. Tá. Café. Obrigado. E vou deixar aqui também na garrafinha. Tá bom. Um pouquinho no copo. Um pouquinho, um pouquinho. Água eu quero. Isso aqui é aquela água mesmo, não é chá não. Tá. Essa aqui com um cheiro de pinga, né? Não, não, é vodquinha, é vodquinha. É água mesmo. Que legal? Beleza. Obrigado, viu? Valeu. Tá precisando de uma aguinha mesmo. É. Professor, parece que a camiseta tá meio apertada. Como é que é? Parece que a camiseta tá meio apertada. É, porque eu sou forte. Entendeu? Eu pratico alterografismo só. Né? Nossa. Obrigado. Moçada, tá aí o uso da fórmula no termo geral. Então, você sabendo a fórmula no termo geral, você vai permitir calcular qualquer termo do desenvolvimento. Agora você presta atenção, porque eu vou te contar uma novidade. Normalmente, não vai ter na folha, claro, não coloquei. Normalmente, o livro não traz. Se o professor te contar, igual vou fazer agora, você fica sabendo. Se não, não fica. Fórmula do termo geral. Eu calculo qualquer termo a partir do primeiro. Você ouviu o que eu falei? Eu calculo qualquer termo a partir do primeiro. Agora, tem uma fórmula, eu vou pôr ela aqui, não vou apagar o quadro, não. Que ela é assim, ó. AN é igual a AM mais N menos M vezes a razão. Se você tiver um pouquinho de paciência e olhar, se você tiver um pouquinho de percepção, você vai ver que ela é muito, muito parecida com essa fórmula aqui. Nome dela. Põe o nome dela aí, escreve. Fórmula do termo singular. Então, estou te contando que ela chama fórmula do termo singular. Gente, eu não vou anotar tudo no quadro. Tem coisa que você vai ter que ouvir e anotar sozinho. Anota ali, ó. Fórmula do termo singular. O que ela faz? Ela calcula qualquer termo a partir de qualquer termo. Moçada, eu vou falar de novo, tem um pessoal que não ouve. Essa aqui calcula qualquer termo também. Mas é a partir do primeiro termo. Entendeu? Ela calcula qualquer termo, mas a partir do primeiro termo. Aquela lá não. Ela calcula qualquer termo a partir de qualquer termo. O que foi? Você está duvidando de mim? Pega aquele M lá, ó, troca ele por 1 para você ver como é que ela fica igualzinha. Pega aquele M lá, tá vendo o M? Coloca 1 no lugar dele, ela fica igualzinha essa aqui. Agora eu vou fazer o seguinte. Só para dizer que eu estou indo bem, né? Eu vou calcular o quinto termo. Tô olhando aqui, ó. A partir do terceiro. Eu não tava fazendo isso não, viu? O quinto termo é 11, o terceiro termo é 7, eu já sei tudo disso. Mas eu vou calcular o quinto termo, quinto, vou contar, 1, 2, 3, 4, 5, a partir do terceiro. Como é que fica a fórmula? Ela fica assim, ó. A5 é igual a A3 mais 5 menos 3 vezes a razão que eu vou colocar aqui. Então, entenda bem, hein? Eu estou usando a fórmula do termo qualquer para calcular um termo qualquer a partir de qualquer termo. Certo? Então, é como você ouviu mesmo. É um termo qualquer. Agora, o A5, que é o que eu vou calcular, que eu ainda não sei quanto é. Mentira, eu sei. Ele vale 11. Mas não vamos chegar nisso. Ele vai ser o A3, que está valendo 7, mais... Faz as contas aí, ó. 5 menos 3 é 2. Fiz bem? Vezes a razão é quanto, hein? É 2 também. É hora de você fazer conta comigo, hein? 7 mais 2 vai dar... Fiz errado de novo, hein? Não é para fazer somando aqui, não. Presta atenção. Primeiro você multiplica, depois você soma. Faz comigo. 2 vezes 2? 4. 4 mais 7, adivinha quanto vai dar?
O mesmo 11 que eu falei que ia dar. Ó. Então, eu não sei, às vezes eu não tinha visto isso, né? A nota no cantinho, ela pode ser útil, que às vezes você tem que calcular um termo a partir de outro termo, que não é o primeiro termo. Certo? Então, ó, ficou, hein? Fórmula do termo geral, anota aí, ó. Fórmula de um termo qualquer. Anota aí. Aí, tem um monte de gente que pergunta, professor, mas esses dois termos, quais são? Como eu disse, termo qualquer. Ah, então é qualquer um? Foi o que eu disse. Então, você pega um, joga ali. Melhor, pega dois, joga ali. Então, não se esqueça. Aqui eu posso usar qualquer termo que vai dar certo. Tá tudo bem aí? Entendeu? Bom, eu não sei se você entendeu tudo que está no quadro aqui, né? Mas a coisa funciona assim, você está construindo uma PA. Para construir a PA, você vai usar exatamente as regrinhas que eu falei aqui. O coleguinha falou que não tinha entendido o A2, essa regrinha não muda. É A1, quem que é o A2? É o A1 mais a razão. Quem que é o A3? É esse mais a razão. Agora, presta atenção, hein? Não está na folha também, não. Pode ser que eu queira falar sobre uma PA, põe aí, PA conveniente. PA conveniente, quem é ela? Presta atenção, hein? Eu vou supor, vai prestando atenção, não fica nervoso não. Eu vou supor que tem uma PA que só tem três termos. Então, para quem anotou, eu vou falar sobre uma PA que é conveniente. Vamos supor que ela tem três termos. Como é que ela tem três termos? Você vai escrever assim, ó. A PA é formada por A1, A2 e A3. Perfeito aqui, ó. Ah, mas se ela tivesse quatro? Daqui a pouco eu falo de quatro, tá? Mas se tivesse cinco? Você espera um pouquinho, eu vou falar de cinco também. Mas por enquanto eu quero essa que tem três. Porque se você entender essa, as outras vão no vácuo. As outras vão ser tranquilamente para você entender. Certinho? Se eu trocar, presta atenção, se eu trocar essa PA por essa PA aqui, ó, veja bem que eu estou usando a definição de PA. Como é que eu calculo o próximo termo? Você pega o anterior e soma a razão constante. Então, para achar o A2, aqui, ó, coleguinha, ó, você falou que talvez não tinha entendido, né? Você pega o A1 e soma a razão. Para calcular o A3, fico olhando aqui, ó, você pega o A1 mais a razão, que é o anterior, e soma a razão. Então, a PA seria desse jeito. Agora, presta atenção que eu vou te contar um pequeno detalhe. Se, por um acaso, deixa um espacinho aqui que eu vou escrever mais uma, tá? Se, por um acaso, eu pedisse para você somar esses termos, na primeira ali, né, você ia pôr A1... mais A2, mais A3. Aí você vai olhar e fala assim, mãe, e daí? E daí, meu amigo, que eu fiquei com uma dificuldade incrível de continuar. Porque desse jeito que está escrito aqui, ó, tem três variáveis, três números que eu não conheço. Então essa soma aí vai ser muito, muito, muito ruim de fazer. Mas já dessa aqui, tá, olha só que legal, ó. Eu vou somar A1 mais R, que é A1, que é o primeiro termo, mais A1 mais R, mais A1 mais 2R. Bom, eu estou supondo que você esteja me acompanhando. Então, esse aqui é o A1, esse aqui é o A2, esse aqui é o A3. Para quem reparou, essa situação está melhor que a de cima. Para quem está olhando com carinho, amor e devoção, essa situação aqui, ó, vai para cá, ó, ela é melhor do que a de cima. Essa aqui está com três variáveis que eu não conheço. Essa aqui só tem duas. Só tem o A1 e o R. Tá, ela melhora. Mas não é ideal, não. Vou te contar qual que é ideal. Fica olhando, hein? Você vai usar isso aqui, hein? Você vai chamar o termo do meio de X. Agora, hein? Agora. Para calcular o próximo termo... Está prestando atenção? Para calcular o próximo termo, você vai pegar esse X... Fala aí, ó. E somar a razão. Pronto, esse é o próximo termo. E o termo anterior a isso? Bom, se para frente, presta atenção, se para frente você soma a razão, para trás, adivinha? Você subtrai a razão.
Certo? Então, para frente você colocou mais R, para trás você vai pôr menos R. Agora, olha que lindo, ó. Vou fazer a mesma soma, hein? Você está olhando? Vou fazer a mesma soma. Aí você vai ficar com x menos R mais x mais R. Querido, eu estou supondo que você entendeu que esse é o A1, esse é o A2, esse é o A3. De novo. Esse é o A1, esse é o A2, esse é o A3. De novo. Esse é o A1, tá olhando? Esse é o A2, olha para cá. Esse é o A3. O que que vai acontecer nessa soma que eu fizer? O menos R, tá olhando aqui, ó. O mais R, olha para cá, ó. Vai sumir. Vai ficar só o 3x. Qual é a vantagem? Opa, 3x. Qual é a vantagem dessa em relação às outras? Simples. Aqui você tinha 3 valores para trabalhar. Aqui você diminuiu para 2 valores para trabalhar. E aqui, ó, só um valor resolve. Ah, mas quanto que eu vou usar esse trem? Simples. Vamos supor que eu tenha um triângulo. Já ouviu falar em triângulo? Triângulo é assim, ó. Figura plana com 3 ângulos, 3 lados. Vamos supor que eu quero falar a respeito dos ângulos desse triângulo. Moçada, tem um trem que eu não tenho obrigação de contar, não. Tem um trem que você tem que saber de cor e salteado. Você já veio de casa, né, sabendo disso. Tipo, soma dos ângulos internos de um triângulo é 180 graus. Ah, eu já sabia disso. Eu sei, foi o que eu falei. Você já sabia disso. Nesse caso aqui, ó, você não vai conseguir descobrir nenhum dos ângulos. Por quê? Porque são 3 variáveis, cada um pode medir um tanto. Nesse caso aqui, ó, você vai ter problema também, porque eu tenho 2 variáveis. Eu não tenho como trabalhar com 2 variáveis e apenas uma medida de soma. Mas nesse caso aqui, olha para cá, olha aqui. Se eu somar os 3 ângulos, eu vou descobrir que 3x dá 180. E para quem é espertinho, para quem sabe fazer a continha aí, se 3x é 180, é porque um deles vale 60. Os outros dois, não, eu não tenho ideia, não. Aí eu preciso de mais uma restrição, eu preciso de mais um assunto para poder falar disso. Eu preciso de mais uma condição, onde um é o dobro do outro, onde um é metade do outro, onde um. Tem que dar mais uma condição. Mas pelo menos um deles eu sei. Então, se eu igualar isso aqui com 180, o x vai estar calculado. Tudo bem? Então, para quem anotou, anotou assim, ó, PA conveniente. Aliás, aqui, né? PA conveniente. Então, essa aqui não é a conveniente, essa aqui não é a conveniente, essa aqui é a conveniente. Certinho? Moçada, se tiver dúvida, manda pelo chat que eu respondo. Que eu tento responder, né? Se eu souber a resposta, na hora. Certo? Fica olhando, hein? Fica olhando. Eu fiz essa com 3 termos. Estão prestando atenção? 3 termos. Agora vamos fazer uma. Fica olhando, ó. 5 termos. 5 termos. Se eu falar que esse do meio é x, vocês não prestar atenção, fica tão ruim. É porque o da frente é x mais r, como está esse aqui. E o da frente dele, ele é x mais 2r's. Para trás. X menos r, que eu já falei. E o para trás é x menos 2r. Eu vou escrever aqui, mas você não precisa notar, não. Vou escrever ela aqui só para você ter certeza do que está acontecendo. Então, vai ter uma PA que é x menos 2r, x menos r, x mais r e x mais 2r. Para quem não viu porque que ela é conveniente, olha para cá, ó. Esse menos 2r com esse menos 2r, tchau. Esse r com tchau. Só vai ficar, sabe quem? O x. Por isso que ela é conveniente. Então, na verdade, você está reduzindo 5 rapazes diferentes, 5 num só. Aí vai ficar fácil resolver o exercício. Certo? Aí pode ser, por exemplo, a soma dos ângulos internos de um pentágono. Pentágono tem 5, né? É 5. Pentágono. Aí você pode usar essa regrinha aqui. Tudo bem? Só para ter certeza quem está me acompanhando, que tem uns caras que não acompanham, é tão ruim. Eu pus x no meio, está olhando? Pus x mais r, depois eu pus x mais 2r. Você seria capaz de adivinhar mais um aqui para mim? Vai dar x mais 3r. De novo. Para trás ele é x menos r. Para trás ele é x menos 2r.
Para trás ele vai ser x menos 3r. Tá? E na hora que somar, some os r tudo, só fica um x. Bom, vamos tirar uma dúvida de um monte de gente que está se perguntando aí, né? Professor, eu entendi, três termos até eu já sabia, já tinha me ensinado há muito tempo. Meu problema é quando tiver quatro termos, não três, quatro termos. Então eu vou ter uma PA, também é uma PA conveniente, viu? De A1, A2, A3 e A4. Então eu lembro a você que essa aqui não tem um termo, um número de uma quantidade de termos ímpares. A outra eu falei com 3. Para quem estava atento, eu falei com 5. Eu não falei, mas na sequência eu ia falar do 7, 9. Então a quantidade de termos ímpares, eles ficam equidistantes. Escutem, eu vou usar essa palavra mais uma vez depois, hein? Eles ficam equidistantes do meio. É fácil somar. Agora nesse aqui, ó, não tem equidistante. Certo? Se você for dividir ela aqui no meio, você vai dividir assim, ó. 2 para frente, 2 para trás. Aí se eu somar vai dar zero? Bom, se você continuar com esse raciocínio aqui, não vai não. Então como é que vai ficar essa PA conveniente? Ela vai ficar assim, ó. Fica olhando. Você vai chamar x menos r e x mais r, os dois do meio. X menos r, x mais r, os dois do meio. Aí a pergunta boa é, quanto vale a razão nesse exercício? Pergunta boa é, que valor eu vou colocar da razão? Bom, eu não sei se andou fazendo as contas, né? Mas lá no comecinho, eu vou até escrever aqui de novo, ó. Lá no comecinho, eu falei assim, ó. An mais 1 é igual a An mais R. Lá no comecinho. Você seria capaz de tirar o valor de R aqui para mim? Como é que eu vou fazer o R? Vou fazer AN mais 1 menos AN. Agora vamos ver se você conseguiu anotar direitinho lá atrás para não ter erro. Esse termo aqui, ó, olha para cá, ó, é o posterior. Esse termo aqui, olha para cá, ele é o anterior. E essa aqui é a razão constante. Então a pergunta é, como é que se calcula a razão constante? Você tira o posterior do anterior. O da frente menos de trás. Ô moçada... Tem um trem que a gente faz e não precisa nem explicar. Só de você fazer o da frente menos de trás, você está achando o R. Você está calculando o R. Então aqui, ó, olha só, vou fazer para você. Ó, como é que se calcula o R que eu vou chamar de errão aqui? Você vai fazer X mais R menos X menos R. Está prestando atenção? Ó? No caso é o A3 menos o A2. Faz conta comigo. R vai ser x mais r menos x mais r. Portanto, a nova razão vai ser x menos x vai dar 0. E esse r mais esse r vai dar 2r. Então, vou perguntar de novo. Presta atenção para você poder entender, para não ter a dúvida. Nessa progressão que eu estou fazendo agora, quanto vale a razão? Vale 2r. Ela não é r, não. Se você pôr só R, você vai errar. Então, na hora que eu for somar aqui, ó, cuidado, hein? Na hora que eu for somar o 2R aqui, sabe quanto vai dar? Vai dar X mais 3R. E na hora que eu subtrair aqui, ó, vai dar X menos 3R. Moçada, dá para olhar que vai sumir na hora que eu somar? Esse 3R, ó, vou até fazer de novo porque ficou muito feio. Esse 3R... Com esse 3R vai dar zero. Esse R com esse R vai dar zero. Só vai sobrar, sabe quem? O X. Essa também é uma PA conveniente. Então, para quem anotou ou para quem não anotou e quer anotar, PA conveniente de três termos, está aqui, ó, essa aqui, ó. Tá olhando? PA conveniente de quatro termos, essa aqui. Ó. Vou falar de novo, porque tem um pessoal que parece que não entende, eu vou falar com detalhes. Essa aqui é uma PA conveniente, cuja quantidade de termos é ímpar. Então, se você fizer com 3, com 5, com 7, vai dar certo. Essa aqui é uma PA conveniente, com número de termos, quantidade de termos, pares. Então, se você fizer com 4, igual eu fiz, ou fizer com 6, ou fizer com 8, ou fizer com 10, ela vai dar certo. Certo?
Você anota num cantinho que nós vamos usar ela. Se por um acaso aparecer alguma coisa sobre PA que dá para resolver rapidinho, ou uma ou a outra vai resolver. Ou de três termos ou de quatro termos vai resolver. Tudo bem? Vou apagar, hein? Praticamente tudo. Moçada, se alguém deseja fazer uma pergunta, é a hora, viu? Quem ficou com dúvida em algum detalhe aí que eu fiz, né? Bom, e finalmente nós vamos falar sobre a outra fórmula que você tem obrigação de saber. Que fórmula que é essa? Fórmula da soma. Certo? O que ela permite eu fazer? Ela permite que eu some todos os termos da PA até onde eu quero. Então a PA pode ter 600 termos, mas eu quero somar só os quatro primeiros, não tem problema. Certinho? Para isso, eu vou usar um exemplo que eu dei. Eu acho que eu dei um exemplo assim, ó. Tem uma PA. Chegou, eu não vou lembrar. Começa com 3, vai para 5, vai para 7, vai para 9, vai para 11. Eu vou fazer uma pergunta bem simplória, bem tranquila. Quanto dá a soma dos dois primeiros termos? Aí você vai falar que é 3 mais 5, 8. Assim. Quanto que dá a soma dos três primeiros termos? É só falar que é 3 mais 5, 8. 8 mais 7, 15. Quanto dá a soma dos quatro primeiros termos? Eu não sei se você está me acompanhando, mas já está começando a ficar mais ruim para somar. Mas eu somo. Esse 3 com esse 7 dá 10. Esse 5 com esse 9 dá 14. 10 mais 14 vai dar 24. Então faz favor para mim. Quanto dá a soma dos 100 primeiros termos? Ixi. Aí deu problema, hein? Se eu falar para você assim, ó, soma para mim os 100 primeiros termos, aí vai ficar ruim de fazer. Já pensou você somando todo mundo aqui? Então, existe uma fórmula, tá? A fórmula é assim, ó. Sn é igual a A1 mais An vezes N sobre 2. Certo? Então, se você usa essa fórmula aí, fica facinho de saber a soma. Tá anotado, hein? Tá anotado. Você pode olhar na folha que tem na folha. Sn é a soma dos n primeiros termos. Então, quer dizer que eu limito. Falo, ó, eu quero somar só os 10 primeiros. Aí é o S10. Quero somar só os 5 primeiros. Aí é o S5. O A1 é o primeiro termo da soma. O An é o último termo da soma, não da PA. Como eu disse, a PA é infinita. Você pode pôr PA aí com gosto. Mas o AN é o último termo da soma e N é a quantidade de termos. Ô, moçada, eu vou fazer um teste porque eu tô duvidando que esse trem dá certo. Eu vou fazer o seguinte: S5, coisa que eu ainda não fiz. No mãozão, ele é 3, fica olhando. Mais 5, olha para cá, ó. 7, mais 9, mais 11. Isso aqui é a soma. Então, para quem não percebeu, né? Somar é somar. Certo? Tem dúvida disso não. Como é que faz a soma? Somar. Ah, pensei que usava a fórmula. Não, a fórmula é para ajudar a somar mais rapidamente. Por isso que eu vou fazer isso aqui primeiro. Aí depois eu vou usar a fórmula. Gente, me ajuda aqui porque eu não sei fazer as contas, não. O 9 mais os 11 vira 20. Tá olhando? O 3 mais o 7 vira 10. Eu falei 20, né? 20 mais 10 vira 30. E o 30 mais 5 vai dar 35. Confere a soma aí, ó. 20 mais 10, 30, mais 35. Eu acho que você percebeu que eu fiz a soma no mãozão. O problema é que se eu precisar fazer essa soma um pouquinho mais rápido, o meu problema é que se eu precisar fazer essa soma assim, rapidinho, eu não posso usar essa regra. Eu tenho que usar a fórmula. Me conta aqui, ó. Não, como é que é a fórmula da soma para esses termos? É o A1. Olha aí, o A1 é 3, mais o AN é 11, vezes N, o N é 5 sobre 2. Gente, na folha que você está na mão,
Tem exatamente quem são os caras. Então, esse A1 é o primeiro termo, está aqui, é 3. Esse AN é o último termo que eu estou fazendo a soma, que é 5. Então, o último termo aqui é o 11. Vezes N, que é 5 termos, sobre 2. Gente, vamos fazer conta aqui, que realmente eu nem sei se eu vou dar conta de fazer isso aqui. 3 mais 11, isso, dá 14. Muito bem. Vezes 5, sobre 2. Vamos usar um pouquinho de malandragem, né? Se eu simplificar aqui, ó, fico olhando, dá 7. Quando dá o 7 vezes 5? 35. Uai, mas deu igual. Ainda bem, né? Graças a Deus. Porque se eles dão diferente, um dos dois está errado. Aí a minha fórmula da soma não funciona. A fórmula da soma não vale. Gente, eu não sei. Às vezes eu falei rápido demais. Estou somando 5 termos, você soma na mão. Mas se você tiver que somar 100 termos, igual eu falei aquela hora, é, meu filho, haja dedo, viu? Haja mão. Porque aí não vai dar certo. Dá certo assim, né? Você vai fazer devagarzinho, vai ter uma hora que vai dar certo. Mas até chegar lá, já acabou o Enem, já desligaram as luzes, foi todo mundo embora, só tá você lá dentro. E aí não é legal. Aí só sobrar você para fazer uma conta dessa não é legal. Certinho? Bom, da teoria que eu precisava te contar, eu contei tudo. Da teoria que eu precisava saber, eu contei tudo. Agora, tem um pessoal que já andou fazendo as provas de Enem aí, né? Pegou de arquivo de Enem de 2010, 2015, 2013, né? E foi fazer. Aí, ele reparou o seguinte: todas as provas que você tentou fazer tem uma questão de PA. Então, quando eu falo que PA cai no Enem, você fica atento. Cai, não adianta. Não é que eu quero ou que eu não quero, não. Se você pegar as provas e fazer, você vai encontrar isso. Então nós vamos fechar a nossa aula aqui, né? Fazendo exercício. E por um acaso, né? Só exercício de Enem. Ó, eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar aqui nesse canto as duas formas que você tem obrigação de saber. E eu acho que PA não é uma coisa que é muito difícil, porque você tem que usar o formulário. Você usa o formulário. Quem sabe o formulário faz, quem não sabe tem que fazer no mãozão. Aí demora. Então, o que você vai anotar para mim da aula toda de hoje? Você vai anotar que AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes a razão. Nome, fórmula do termo geral. Você vai anotar para mim que Sn está lá, eu nem apaguei. É igual a A1 mais An vezes N sobre 2. Ô, moçada, parece até assim ridículo o que eu vou falar, mas se você souber essas duas formas, acabou o exercício. Se você souber essas duas formas, esse assunto do Enem está tudo aqui. Certo? Ah, mas deu mais forma que essa. É, eu falei de algumas coisinhas que você devia saber a mais, que às vezes nem livro não vem. Mas essas duas aqui, ó, se você souber as duas aqui, ó, acabou. E eu vou até mais longe, viu? Essa de cima aqui, ó, você tá vendo essa de cima? É para resolver mais ou menos 99% do exercício. E o que sobrar e o que restar, essa aqui vai ajudar, ajudar. Não quer dizer que você não vai usar essa não, você vai até usar essa. Mas essa aqui é que vai terminar o exercício. Fica de olho que você vai ver aqui. Bom, eu estou supondo, você pode até não ter ido lá fazer o Enem, mas eu estou supondo que você já viu uma prova de Enem. Certo? Já tentou fazer uma prova de Enem. Certo? Então eu vou te contar o principal do Enem. Você quer que eu te conte? Você tem que ler. Tem uns caras que acham que só de saber o conteúdo vai lá no Enem, vai tirar 10, vai acertar tudo, acabou, acabou. Não é não. Você tem que ler. Você tem que olhar para a questão, interpretar a questão, equacionar a questão para depois resolver. Então o Enem não tem esse trem só de ser, aí eu olhei a questão e deu tanto. Não, não tem isso. Nós vamos
equacionar, você está me ouvindo? Depois nós vamos tentar resolver. Cuidado, hein? Leitura interpretativa, hein? Vamos lá? A primeira questão é do Enem 2010. Ele fala assim, ó. Uma professora realizou uma atividade com seus alunos utilizando canudos de refrigerante, que não pode mais, viu? Para montar as figuras, onde cada lado foi representado por um canudo. A quantidade de canudos C de cada figura depende da quantidade de quadrados Q, que formam cada figura. A estrutura da formação das figuras está representada a seguir. Aí ele fez um desenho. Que expressão fornece a quantidade de canudos em função da quantidade de cada figura? Ô, moçada, à primeira vista, quando você lê isso aqui, você acha que esse exercício é um exercício de função. E é um exercício de função. Só que é uma aplicação direta de progressão aritmética. Então, vou te contar qual que é o seu serviço. Questão número 1. Tem 1 quadrado. Aí depois tem 2 quadrados. Aí depois tem 3 quadrados. É isso mesmo? Olha aí para mim, ó. 1 quadrado, 2 quadrados, 3 quadrados. Tudo bem? Aí está escrito que essa aqui é a figura 1. Nós vamos usar só 1. Aqui é a figura 2. Vamos usar só o 2. Aqui é a figura 3. Bom, aí eu vou te perguntar simples, simples. Me conta, quantos quadrados tem aqui, hein? Um só. E aqui tem quantos quadrados, hein? 2. E aqui tem quantos quadrados? 3. Então, eu estou aproveitando esse figura 1, figura 2, figura 3, figura 4, figura 5, figura... para falar a quantidade de quadrados. Seu serviço agora, hein? Agora que é o problema da interpretação, hein? Eu quero saber quantos canudos eu usei. Querido, conta na ponta dos dedos. 1, 2, 3, 4 canudos. Põe 4 aqui para mim, ó. De novo. Eu usei, está olhando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e esse cara no meio, 7. Só isso que eu quero que você faça. Só contar quantos são. Vou contar de novo, hein? Você não está prestando atenção? Olha para cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui tem 10 canudos. Baseado na informação que está no quadro, baseado na informação da sua folha, você acha que a próxima quantidade de quadrados ali vai ser quanto, hein? No caso aqui é o quadrado, é a quarta figura, desculpe. Quarta figura, não é quarto quadrado, não. Quarta figura. Você acha que vai ter quantos, hein? Reparou, não? De 4 para 7, aumentaram 3 canudos. Está prestando atenção, não? De 3 para 10, adivinha? Aumentaram 3 canudos. De 10 para... Fala aí, ó. 13. Vou aumentar 3 canudos. Ah, eu duvido. Desenha aí. Eu não. Se desenha, é que vai dar 13 canudos. É certeza que vai dar 13 canudos. Problema. Esses números. Olha esses números aqui, ó. Estão formando uma sequência numérica. Igualzinho eu comecei a aula hoje. E essa sequência numérica, se você tiver um pouquinho de paciência nela, você vai ver que ela chama PA, progressão aritmética. Então a brincadeira aqui é simples, ó. Existe uma PA, anota aí, ó, que começa com 4, vai para 7, vai para 10. Aí eu vou fazer as perguntas tradicionais, né? Quanto vale o A1? 4. Quanto vale a razão? 3. Querido, eu não falei nada, não, mas eu estou supondo que você me entendeu que para achar o A1, sabe o que você faz? Olha. O primeiro cara que você viu aqui, ó, adivinha quem que é? É o A1. Agora, para achar a razão, que talvez seja um pouco mais difícil, essa eu concordo, você faz 7 menos 4, 3. Né? Já fizemos isso hoje, hein? Só que eu fiz com letra, hein? Agora estou fazendo com número. 10 menos 7, adivinha? 3. Alguma dúvida até aí? Não precisa virar não, vou voltar lá. Alguma dúvida até aí? Bom, agora a pedida do exercício, né? Ele falou assim, ó. Que expressão fornece a quantidade de canudos em função da quantidade de cada figura?
Bom, se eu estou mexendo com PA, ela tem que sair daqui. Se eu estou mexendo com PA, você está olhando? Ela tem que sair desse formulário. Então, eu vou escrever assim, ó. AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes a razão. Vamos ver o tanto que você sabe interpretar esse tem. Pela leitura do exercício, ele falou assim que a quantidade de canudos é C e a quantidade de quadrados é Q. Então, eu vou escrever aqui, ó. A quantidade de canudos a ser calculados, que eu não sei quanto que é igual a 1, que vale 4, mais N menos 1, que eu não sei quanto é, vezes a razão. Agora que eu quero ver. Você acha que a razão nesse exercício está valendo quanto, hein? Ué, ele não está indo de 3 em 3? Então aqui é 3, ó. Certo? Aliás, eu pus N aqui, mas eu já me arrependi, viu? Ele falou que era Q, né? Vamos dizer por que é Q, não. Q, não é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Coincidentemente, é a quantidade de canudos. Tá aí. Essa é a regra. Mas aí eu errei. Não tem nada disso nas respostas. Ô, meu querido, tem conta para fazer. Quando tem conta para fazer, você sabe o que você tem que fazer? As contas. Vai ficar que o C é igual a 4 mais 3Q menos 3. Tá indo bem? Ou então que o C é igual a 3Q mais 1. Você pode não acreditar, mas esse rapaz aqui vai dar a letra B de bola. Inclusive, gente, eu pus um gabarito aí para você olhar no gabarito. Viu? Vamos olhar no gabarito? O gabarito fala que é B de bola, acertei. Tá vendo? Algum problema? Presta atenção que eu vou dar um geral, hein? Presta atenção que eu vou falar de novo, hein? Isso é questão do Enem. Isso aqui não foi eu que inventei, não. Então os caras falam, nossa, mas ele é bom demais, olha só. Inventou uma questão. Não, copiei do Enem. Estava lá escrito no Enem, eu vim e coloquei. Lá diz que esse C é a quantidade de canudos a ser calculado. Esse Q está escrito no exercício, não estou inventando, não. É a quantidade de quadrados que eu vou trabalhar. Agora, você notou, presta atenção, hein? Aqui, ó, onde era N, eu coloquei que era o número de elementos, é ou não? Número de elementos da PA. No caso aqui, ele é o quê? Para quem não olhou, hein? Um quadrado, dois quadrados, ou melhor, segundo quadrado, três quadrados, ou melhor, terceiro quadrado, e assim por diante. Então, esse Q aqui, ó, significa o N. Com isso, a fórmula a ser montada é essa aqui, ó. C igual a 4 mais Q menos 1 vezes 3. Para quem fizer as contas, completou isso aqui. Ó, mas esse exercício no Enem, eu faço ele de oi fechado, com oi só. Que bom. Porque ele já caiu. Ah, mas vai cair isso nunca mais. vamos ver o Enem, né? Na hora que a gente vê o Enem, a gente fala que não cai mais. Mas eu acho que ele tem possibilidade de cair. Pelo menos o raciocínio dele, você tem que saber. Você vem comigo? Quero falar do segundo. O segundo ele fala assim, ó, o gráfico obtido a partir dos dados do Ministério do Meio Ambiente mostra o crescimento do número de espécies da fauna brasileira ameaçadas de extinção. Bom, normalmente, eu deixo isso mais para revisão, né, igual a maratona que vocês estão vendo agora, então é a hora de falar agora, gráfico. Gráfico cai, gente. Não adianta você querer sair dessa linha, mas gráfico cai. Cuidado, estou falando de gráfico aqui da matemática que você viu, mas nada impede do gráfico ser de física, ser de química, de geografia, de história. Não interessa, é um gráfico, você tem que saber ler o gráfico. Então a leitura do gráfico é assim, na horizontal é o ano, você viu aí, ó. 1983, 1987, 1991. E, no eixo vertical, vou até ler aqui virado, ó. Número de espécies ameaçadas por extinção. Começou com 239 e foi para 461. E aí no meio deve ter um monte de gente, mas eu não consegui identificar. Vou identificar à medida que eu fazer exercício. Aí ele falou assim, se mantida pelos próximos anos, a tendência de crescimento mostrado no gráfico, o número de espécies ameaçadas de extinção
em 2011 será igual a... Aí é a hora da turma do deixa disso, né? Que vem só para irritar, né? Ah, mas 2011 é só olhar no gráfico? Aí, ó, tá... Ah, não tem não, né? Não, claro, ele vai te pedir uma coisa que não tem no gráfico. Se tivesse no gráfico, eu não precisava dar o gráfico. Então, 2011, presta atenção, hein? Olha o problema, olha o problema. De 1983 para 1987, foram quantos anos, hein? Quatro. De 1987 para 1991, foram quantos anos? Quatro. De 1991 para 1995, foram quantos anos? Quatro. Isso quer dizer que 2007, tá vendo? Mais quatro anos, adivinha? Vai dar o 2011 que ele pediu. Certinho? Então, nós vamos montar a PA. Primeiro, nós vamos montar uma PA dos anos. Isso aqui era desnecessário. Mas como você está aí, né? Eu estou aqui, você está me olhando, está me vendo. Vou montar para você ver. Então, ela começa com 1993. Passa para 83. 83, passa para 87 e vai fono. Até chegar em 2007. E eu vou até pôr aqui, 2011. Cuidado, hein? Estou colocando, mas eu não vou usar. 2011. Vou usar só a hora que eu vou fazer as contas. Tá? Por que que eu estou fazendo isso? Muito simples. Porque eu preciso saber quantos termos tem até 2007. Aí você vai falar assim, ó, mas é só contar aí. Concordo. Se eu contar exatamente aí no gráfico quantos anos dá, ficou fácil. Problema. Vai ter esse 2007, é lá pro ano de 2227. Você vai contar até lá? Você vai contar um por um dos anos que ele deu aqui até chegar lá? Eu acho que não. Então eu vou falar de novo. Aqui, do jeito que está, você olha no gráfico aqui e conta. Vou até contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu sei que aqui vai dar 7. O meu problema é que eu posso trabalhar com uma PA maior que essa. Então, eu vou escrever assim, ó. Fico olhando, ó. AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes a razão. Você lembra que eu falei que esse termo aqui era um termo qualquer? Se ele é um termo qualquer, ele é o 2007. Mas você não vai fazer com 2011, não? Vou. A hora que eu achar a resposta para o 2007, para a razão, aí eu jogo 2011. Mas por enquanto eu ainda não tenho. Então tem que começar com 2007. O A1 é 1983. Mais N que eu não conheço, N menos 1, quantidade de termos, que eu já sei, mas eu não vou colocar agora, vezes a razão, faz aí, ó. 1987 menos 1983, 4, para poder achar o N. Você vem? Eu vou passar isso para cá subtraindo. Vai ficar 2007 menos 1983. Professor, eu não faço essa conta desse jeito, não. Que bom para você. Você pode fazer ela do jeito que você quiser. Eu tenho um pequeno mantra, né? Eu tenho vários, né? Mas um dos mantras que eu tenho é assim. A conta, cada um faz do jeito que gosta. A conta, você faz do jeito que você quiser. A conta é um problema seu, não é meu, não. Inclusive, né, como eu não vou dar conta de fazer isso de cabeça, eu vou fazer aqui, ó. 2007 menos 1983. Você sabe fazer essa conta? 7 menos 3 vai dar 4. É isso mesmo? Esse é 10 menos 2 vai dar... Oh, desculpe, 10 menos 8 vai dar 2. Confere? Aqui pediu um emprestado, agora não é mais 20, é 19. 19 aqui vai dar 0, então vai dar 24. Moçada, eu acho que eu fiz essa conta errada. 1983 somado com os 24 que eu achei. É a maneira que você tem para tirar a prova. Faz aqui, que vai dar 7. Vai 1? Não, não vai mais nada. Aqui vai dar 10, agora vai 1. Aqui é 19 mais 1 dá 20. Deus, 2007 estava lá. Então, cuidado, hein? Conta, cada um faz do jeito que gosta. Aí eu faço na calculadora. É, no dia do Enem, eles vão te dar uma para você fazer. Você tem que fazer conta em casa, sozinho. Certo? Tem que treinar a conta. Treina a conta.
Vem cá, cabia aqui não. Que vai ficar n mais 1, ou desculpe, n menos 1 vezes 4. Essa conta já foi feita. Quanto que eu falei que ela dava mesmo? 24, né? Tá aqui, ó. 24 é igual a n menos 1 vezes 4. Você passa esse 4 aqui, ó, que está multiplicando, para cá dividindo. Vai ficar 24 dividido por 4 é igual a n menos 1. 24 por 4 dá 6. Então 6 é igual a n menos 1. Portanto, n é igual a 6 mais 1, ou seja, o n é igual a 7. Ah, não, eu não faço assim, não. Deus me livre, está complicado demais, eu vou fazer do meu jeito. É o que eu quero. Mas o seu vai dar 7, igualzinho o meu. Então você pode fazer do jeito que você achar que vai ficar de boa para você. Não tem problema, não. Mas no final, o meu vai dar 7, o seu vai dar 7. Tudo bem? Eu fiz a PA dos anos. Tudo bem? Agora, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer a PA da extinção, do número de gente extinta. Então, vamos fazer ela aqui, né? Vem cá. Gente, eu vou pagar de cá, não vou pagar aquelas formas lá, não. Bom, então vamos pôr assim, ó. PA das espécies. Espécies. Ela começa com 239, vai fono, até chegar em 461. Aí é hora, né, do pessoal ficar bravo comigo, né? Ó, mas e aquele vai fono, você não vai pôr quantos que são? Não, é só somar 4. Querido, 4 era uma razão daquela PA, não é dessa aqui não. Certo? Você não sabe quanto que é a razão dessa. Se você soubesse quanto que é a razão dessa, você somava 4 aqui e acabou o exercício. Não é isso. Você vai descobrir a razão. Tudo bem? Então, se aquele 4 que eu achei ali serviu para aquela lá. Por isso que eu estou fazendo duas PAs. Duas PAs. Vem cá. Vou usar a fórmula assim, ó. AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes a razão. É hora do povo ficar bravo comigo, né? Professor, mas essa conta aí, essa fórmula aí, você já usou, já. Você vai usar de novo? Vou. Quantas vezes você pode usar no mesmo exercício? 452 vezes. Não interessa quantas que você está usando, não. Você usa quantos você quiser. Eu vou usar essas duas aqui. Bem, pela regrinha que está aqui. Quanto vale o AN? 461. Quanto vale o A1? 239. Quanto vale o N, que é a mesma quantidade de termos que tem ali? 7 menos 1, vezes a razão que eu vou descobrir agora. Então, vamos dar uma paradinha aqui e vamos conversar a respeito do assunto. A fórmula que eu te dei, ela tem quatro rapazes para você trabalhar. A N, olhando, a 1 vai para cá, o N é a razão. Qual dos quatro que a gente costuma calcular? Qualquer um. Então funciona assim, eu te dou 3, você calcula o que está faltando. Então se estiver faltando, igual aqui, né? Que estava faltando o N. Se estiver faltando o N, te dou a N, o A1 e o R, você calcula. Acabei de fazer isso. Agora nessa aqui, ó, olha para cá nessa aqui, ó. Eu te dei o AN, o A1 e o N. Você vai calcular o R. Cuidado, hein? Esse R aqui não é aquele R. Eu vou até fazer o seguinte, que tem uns caras que eles implicam, né? Vou pôr R' aqui, ó. Ele é um R diferente, uma razão diferente. Inclusive, eu estou atrás dela. Se eu achar essa razão, o exercício já era. Bem, que vai ficar assim, ó. 461 menos 239 é igual a 6R. Moçada, essa conta aqui nós temos que fazer, hein? Como eu não tenho calculadora, né? 461 menos 239. Vamos treinar as nossas contas, né? Aquele 1 não é 1, não, viu? Aquele 1 é 11. 11 menos 9 dá 2. Esse 6 não é 6, mas é 5. Ele emprestou 1 para o outro 1, né? Aí você ficou com 5 menos 3. 5 menos 3 dá 2. Tá indo bem? Alguma dúvida? Como o 6 não emprestou nada, aqui vai ficar 2 menos 2 dá 2. Então aqui vai ficar assim, ó. 222 é igual a 6R. Portanto, R é igual a 222
dividido por 6. É, vai ser difícil, hein? Nós temos que fazer a conta também, viu? Então, para quem tem a calculadora aí do lado e quer fazer na calculadora, pode fazer. Mas eu tenho que fazer mãozão, não tem calculadora aqui. 222 dividido por 6 vai ser. Querido, presta atenção. Olha para cá. Esse tal de fazer conta e dividir não é fácil, não. Bom, se você acha fácil, opa, que coisa maravilhosa. Você vai pegar o 22 dividido por 6, vai dar 3. 3 vezes 6 dá 18. Vem para cá menos 18. 18 para chegar em 22, está faltando quanto? 4, né? Você abaixa o 2. 42 dividido por 6, esse está exato, hein? Se não me engano, se não me falha a memória, dá 7. 7 vezes 6, 42, aqui dá 0. Então essa conta aqui dá x, opa, dá R igual a 37. Então você toma cuidado, porque isso aqui é a razão. Então, se agora você quiser completar aqui o que estava faltando, você pode pôr 239 mais 37, vai dar o outro tempo. Vai dar o outro tempo, vai dar o outro tempo. Mas a brincadeira aqui é só descobrir o que acontece em 2011. Querido, 2011 é o próximo depois de 2007. Então, eu vou fazer bem grandinho aqui, ó. A próxima conta vai ser o 461, que é o que acontece em 2007. Mais os 37, que é o que acontece em 2011. Soma aí, ó, que vai dar 8. Tá indo bem? Que vai dar 9. Tá certo? E aqui vai dar 4. Então, a resposta do exercício, né? 498. Olha só que legal. Letra C. Algum problema? Letra C. Certinho? Já deu o nosso horário, não? Oi? Tá. Aí eu tenho que parar, então? Moçada, eu fiz dois exercícios com vocês. Vocês viram que a aplicação da fórmula é direto, direto e reto. O que que ficou de difícil para mim nesse aqui? A leitura, a compreensão, a interpretação. Isso é uma coisa que você tem que treinar. Isso é uma coisa que eu não posso te ensinar. Entendeu? Não tem como eu chegar para você e falar, ó, você pensa assim, você raciocina assim. Não, você tem que fazer sozinho. Aí tem a folha. No final da folha tem o gabarito, tá? E provavelmente daqui uma semana você vai ter as resoluções. Mas até lá, eu queria que você fizesse. Então, até lá, eu queria que você olhasse direitinho o que vai acontecer, o que é a sua dúvida, como é a sua dúvida, tá? Para você poder tirar. Certinho? Meu querido, foi um prazer conhecê-lo, foi um prazer estar com você. Já tá tudo. Deu certo aí, professor? Tudo Certíssimo. certo? Fala, galera! É o seguinte, professor, agradecer ao professor Paulo Romano, né, que saiu lá de Goiânia para contribuir com o nosso projeto aqui, né? Só elogios aí, quando o pessoal tá mandando aqui, falando É? assim, traz ele pro colégio, traz ele pro colégio, ele já tá aqui, gente. Vocês vão ver a coisa preta de perto. Aí é o seguinte, pessoal, para nós encerrarmos aqui a transmissão, quero falar, pessoal, entrar aí no aplicativo, entrar aí no Instagram. Lá no Instagram tem um link lá das coisas que são realizadas aqui no colégio. Você vai entrar naquele link e lá vai aparecer assim, doação de cestas básicas. Pessoal, tem que ajudar. Muitos alunos já ajudaram, já vi aqui, tá? Aí amanhã, hora que você entra no aplicativo agora, faz a sua doação lá, aí amanhã já vai sair os nomes da aula e eu farei os agradecimentos aqui, né? Desde já. Eu quero agradecer a alguns aí que já me mandaram aqui. Danilo, já fiz a minha parte, já fiz. Estou muito feliz. Aqui, ó, tem um QR Code bem aqui, ó. Você vai aí no QR Code, coloca, ou você entra lá pelo aplicativo do Instagram, faça a sua doação. Nossa meta é arrecadar 50 cestas básicas para ajudar 50 famílias. Lá no aplicativo tem tudo, tem toda a explicação de como funciona, qual vai ser o destino.
dessas cestas básicas, tá? Então precisa aí que você converse com o papai, converse com a mamãe, ajuda, tá? Ajuda, que é muito importante nesse momento. Nós vamos fazer a nossa parte aqui, vocês vão fazendo aí, mas a gente tem que lembrar que tem muitas pessoas que estão precisando da gente nesse momento. Beleza? Qualquer dúvida pode mandar que eu encaminho para o Padovani, ele responde, né? O material já está no aplicativo. Quem quiser a lista extra também, só me pedir que depois a gente vai organizando daqui. Beleza? Eu tô com uma dúvida. Ah. Eu espero que os alunos respondam. Eu caibo no celular seu? Não, mas é porque eu falei para eles aumentar a tela. Ah. Eles estão assistindo a televisão de 42 polegadas. Não ia caber, não. Ah. E não pode dar zoom também, não. Não pode dar zoom, senão vai só a barriga. Eu tô brincando. Tá zoando comigo, nem. Fechou então, professor? Show? Moçada, prazerzão, viu? A gente vai estar por aí. Tchau. Colégio Albert Einstein formando novos pensadores.